azul, então tá a minha só Claudina ao lado, eles vão sentir o que eu bebi. Essa azul não tem respeito. Temos aqui hoje o fundador de uma equipa que veio passear só de cortesia. Este senhor aqui que vem tem uma equipa só dele, este senhor. Esse senhor abriu uma equipa para poder evitar ser empenado. E a condição nessa equipa é que ninguém anda mais que ele. Só que quebraram um pacto, tá vendo? Agora todos andam. Exatamente.
foi, né?